Olá pessoal, tudo bem? Mais um lindo vídeo para você assistir até o final, com belíssimas fruteiras, um show de artesanato, nos ajude com sua presença. Muito obrigado a todos aqueles que são inscritos no nosso canal, e você que tem nos acompanhado e não se inscreveu ainda, se inscreve no canal, tá bom? Dê um like, faça um comentário e compartilhe o vídeo para que as pessoas venham conhecer o nosso canal. Até a próxima, um abraço!